Bonjour galera e bem-vindos ao canal Le Français Gameplay. Hoje vamos jogar mais uma partida de Dead Cells, continuando exatamente do último lugar que eu parei, indo pro castelo, galera. Aqui é tudo novo pra mim, eu nunca fui pro castelo. Então vamos descobrir este castelo juntos. Eita, assustador. Assustador. Vamos ver. Boa. Eita! Esse inimigo, ele atravessa paredes. É basicamente isso. Boa. Não, não. Não, não. Boa. Opa. Boa. Aqui vamos pra baixo. Só matar esse cara aqui. Boa. Aqui, ó. Tem uma porta aqui. Vamos entrar nessa porta. Pra ver pra onde ela leva. Ai, ai. E aí? O que que é isso? O que que é isso? O que que é isso? Não. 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 Boa. Boa. Mata esse mago. Mata esse mago, porque eu odeio magos. O que que é isso? Meu Deus. Não. Ai. Boa. Deu uma chave. Uma chave. Não, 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 não. Aí. Não. Não. Não, não, não. Me deixa, me deixa. Opa. Vamos embora daqui. Estou jogando cautelosamente, galera, porque aqui é tudo novo pra mim. Opa. Estou jogando cautelosamente. Opa. Isso, boa. Não tem nada pra cá. Vamos continuar. Opa. Boa. E o que que é isso? Outra porta? Outra porta. Onde que eu fui parar? Parece que eu fui parar em outro lugar do mapa. Opa. Pergaminho do poder. Vamos de tática, né? Vamos de tática. Ah, porcaria de loja. Cozinha. Outra porta. Toma. Aqui. Cara, esse inimigo é... é safado esse inimigo, hein? Boa. Esse inimigo, ele atira. Aqui, toma. Boa. Aqui. Aqui, já mata esse cara também. Opa. Tá. Não. Toma. Nossa, com esse inimigo vai ser complicado de... ah, eu tô com granada e vamos ver se a gente encontra granada de gelo. Não encontrei granada de gelo. Nossa, tem uma arma. Caramba. Não. Nossa senhora. Tá. Vamos matar esse cara. Opa. Ai. Pera. Vou matar esse cara, porque esse cara dá um, provavelmente um dano considerável. E eu não quero estar aqui para experimentar. Sobrevivência, brutalidade. Brutalidade. Brutalidade também. Opa. Não, aqui não, garoto. Aqui não. Eu odeio mago. E enquanto eu odiar magos, você é o primeiro a morrer. Destrancar. Então preciso de outra chave. Tinha três portas aqui, galera. Três portas.
Vamos nessa porta aqui que eu vi. Eu não sei se é essa. Se é essa que vai ter a chave. Mas vamos tentar, né? Aqui. Opa. Não. Não. Opa, é essa mesmo que tinha a chave. É essa mesmo que tinha a chave. Aqui. Tom, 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 tom. Nossa, eu tenho medo desse carro, hein? Eu não sei o que, que aquele outro vai fazer. Aqui, toma. Atravessa a parede. Atravessa a parede. Não. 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 Eita porra. Nossa senhora. Cenoura, cenourão. Então, já tem as duas. Não, pera. Toma. Toma. Não. Toma. Não. Não. Toma. Já mata esse carro aqui. Opa. Opa. Vem pra cá. O que que tem pra cá? Opa. Opa. Não. Oh, merda. Merda. Mas tem porta pra todo lado aqui, hein? Tem porta pra todo lado. E não tem nada que diga assim que eu tenha acabado. Olha, moedor de carne. Moedor de carne, não. Não vou pegar moedor de carne no lugar disso. Opa! Tá. Essa porta a gente já foi? Essa porta a gente não foi. Será que vai ter elite em tudo quanto é lugar? Toma, toma, toma. Não. Toma, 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 toma. Enquanto tiver elite, né? A gente encontra a célula, que é bacana. Outra chave. Opa. Jesus. Mata esse mago. Mata esse mago. Toma. Desgraçado. Mata esse mago também. Não. Ah, tá. É isso que ele faz. É isso que esse cara faz. Então é só não ficar do lado. Toma. Tá. Opa. Não. Não, rapaz. Não. Não tem nada pra cá. E acabamos outra porta. Outra porta. Eu vou ver se tem algo pra lá, ó. Pra cá tinha algo, né? Ah, não. É o tesouro amaldiçoado. Tá. Vamos ver se tem mais lugar pra cá. Não, pra cá não. Pra cá. Opa. Jesus. Filho da mãe. Toma. Aqui não, hein. Toma. Desgraçado. Aqui já foi. Toma. Aqui já foi também. Opa. Aqui, ó. Boa. Desce. Não. Célula de luz não serve pra mim. Aqui tem um... Pra lá, pra esquerda. Vamos lá. Visitar tudo isso aqui.
visitar aqui. Aqui tinha uma porta. A gente foi nessa porta? A gente foi nessa porta. Vamos pra cá. Tá. A gente já veio pra cá. Aqui, ó. Toma, toma, toma. Aqui. Toma, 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 toma. Beleza. Aqui, ó. Toma, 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 toma. Aqui tem uma passagem secreta. Pra onde leva essa passagem secreta? Oh, tesouro! Muito bem. Não quero isso. Não quero isso. Não quero isso. Tá, beleza. Então a gente encontrou tudo. A gente encontrou tudo. Só falta ir para baixo. Só falta ir para baixo. Aqui a gente passa. Aqui a gente. Ah, talvez fosse para isso que a gente tinha o. Olha, isso aqui é interessante, né? Só não vou. Não vou colocar. Ah, talvez não. Atira uma rajada. Lança uma nuvem tóxica. É, não, não vou. Não vou pegar isso no lugar disso. Não vou pegar isso. Vamos pegar pergaminho do poder. Tática! Aqui, como que eu vou fazer? Eu acho que é. Tem que. Opa! Nossa, deu certo, hein? Bumerangue! Bumerangue. O que será que o bumerangue faz? Uou! Não! Aqui, zão! E vamos para a próxima sala. A sala do. A sala do trono. A palavra em inglês é trono. Nossa, tem. Ó. Vamos desbloquear isso. Não deu para desbloquear, mas valeu a tentativa. E aqui vamos recarregar. E vamos para a próxima fase. A sala do trono. A sala do trono. Será que já é o rei? Já é o rei? Chefão, hein? Chefão, galera. Chefão. A mão do rei. A mão do rei. Não. Ele tem um. Ele tem um escudo, galera. Ele tem um escudo. Gente. Oh, tom, tom, tom. Ai. Não. Tom, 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 tom. Ei, não, não é bom isso aqui. Tom, tom, tom. Opa. Vamos só. Não. Tom, tom, tom. Ai, ai, ai. Não. Ah, morri. Morri. Mas chegamos longe, hein? Gostei dessa run. Gostei bastante dessa run. Chegamos longe. Chegamos na mão do rei, galera. Chegamos na mão do rei. Bom, é isso, galera. Vamos deixar isso para a próxima vez que a gente for jogar. Obrigado por ter acompanhado minha gameplay. Se curtiu o vídeo, deixa aquele like, se inscreva no canal e à la prochaine.